Nem todo mundo sabe, mas é a agricultura familiar que abastece milhões de famílias brasileiras. De acordo com o Censo Agropecuário do IBGE, o valor bruto da produção agropecuária chegou a quase 20,5 bilhões de reais em 2017. Mais da metade desse valor foi garantido graças ao esforço da agricultura familiar. O levantamento do Instituto apontou 183 mil propriedades rurais e mais de 500 mil de pessoas atuando na atividade. Santa Catarina foi responsável no mesmo ano pela nona colocação em faturamento da categoria. O estado catarinense conta com 78% das propriedades rurais voltadas para a agricultura familiar e os destaques produtivos são as cadeias animal e vegetal. Mais de 300 mil catarinenses estão diariamente no campo, cultivando em uma área que atinge mais de 2,45 milhões de hectares. Os pequenos produtores do estado ocupam a quinta colocação em resultados de geração de riquezas e comercializam cerca de 10,38 bilhões de reais por ano. Atento à importância da categoria, o deputado Padre Pedro Baldiceira, natural do interior do estado, defende mais políticas públicas para o setor. É necessário que os nossos governos, né, possam criar ações, políticas, programas nas diferentes culturas que são cultivadas e trabalhadas na agricultura familiar. Eu coloco como exemplo a cadeia produtiva da uva, a vitivinicultura. Nós, juntamente com uma equipe, Cressol, Epagre, prefeitos, com a Secretaria da Agricultura do Estado, conseguimos avançar no programa Menos Juros, garantindo recursos para a nossa agricultura no que se refere à vitivinicultura. Por isso, é necessário que outros setores também consigam se organizar e buscar recursos para desenvolver essas atividades na agricultura familiar e camponesa. Desta forma, passaríamos a amenizar os desafios, os problemas e as dificuldades que encontramos na agricultura familiar e camponesa. A pandemia também tem dificultado a vida dos pequenos agricultores. Por isso, o parlamentar tem buscado alternativas para que a categoria possa passar por esse momento tão delicado da economia, que castiga o setor. Nós, juntamente com uma equipe, Cressol, Epagre, prefeitos, com a Secretaria da Agricultura do Estado, conseguimos avançar no programa Menos Juros, garantindo recursos para a nossa agricultura no que se refere à vitivinicultura. Por isso, é necessário que outros setores também consigam se organizar e buscar recursos para desenvolver essas atividades na agricultura familiar e camponesa.